As mulheres sempre atuaram no campo, mas nas últimas décadas conseguiram conquistar mais espaço na agricultura familiar. Nossa equipe foi até Guaíba conhecer uma propriedade com foco na produção de ovos e administrada por uma agricultora. Confira! As mulheres já comandam diversas áreas, isso não é novidade. De acordo com uma pesquisa da Associação Brasileira de Marketing Rural e Agronegócio, uma em cada três propriedades rurais tem mulheres no comando. Elas atuam como administradoras e, além disso, estão preparadas para qualquer atividade no campo. Aqui, na localidade Matias, do município de Guaíba, uma produtora tem sido destaque no quesito da participação da mulher no campo. O início, nós não sabíamos direito o que a gente queria fazer. Aí, fomos procurar a Emater. E, através da Cora, ela nos deu a sugestão de. Investirmos em galinhas poedeiras. Porque existia na época uma lacuna de ovos caipiras na feira do produtor de Guaíba. E aí nós começamos. Primeira leva, nós pegamos 50 pintinhos de um dia. E começamos a criar e, e ter resultados. Aí depois fomos aumentando para 150, 250. Agora nós estamos com 500 aves. Tudo de postura. Tá? E a nossa produção toda a gente coloca na feira do produtor de Guaíba. Quando ela foi nos procurar, a primeira coisa a gente veio fazer um diagnóstico da propriedade, né? A gente viu que era uma propriedade pequena que não poderia trabalhar com animais de grande porte. Nós vimos que tinha um nicho para a produção de ovos muito interessante. Nós temos as feiras do produtor, aonde não tinha quem colocasse ovos para comercializar então a gente foi conversando com eles quando eu cheguei na propriedade tinha uma miscelânea de bichos né sendo uh, trabalhados produzidos aqui mas a lucratividade a gente via que era não estava sendo legal então eu fiz uma proposta para Simone para a gente começar com as galinhas poedeiras em Brapa 51 num, num projeto né vamos dizer inicial com 50 aves para ver se a partir dali ela tinha interesse e gostaria de trabalhar realmente com aves. Aí ela foi gostando, então dali para frente a gente aumentou a produção, de 50 a gente passou para 150 e começamos a organizar numa produção de escala. Quando as galinhas já estavam começando a ficar velhas de produção, a gente entrava com um novo lote para ser substituído. E o mercado começou a ser muito bom. Ela vendia todos os ovos na, na feira, como até hoje vende. Falta ovos para ser comercializados. né? Então a gente viu que realmente é, é válido, era importante, é uma área que ela estava gostando e foi onde a gente começou a incentivar mesmo a produção. A nossa produção é uma produção semi-extensiva, tá? É de base ecológica, tá? Elas ficam pela parte da manhã no, no galinheiro ali, soltas assim, mas dentro do galinheiro e à tarde a gente solta que elas passam pelo pátio todo. Tá? Dá mais ou menos em média umas 25 dúzias de ovos por dia. Ela também tem as galinhas pescoço pelado e as carijó, que é uma criação separada, mas isso é porque ela gosta, porque o foco da propriedade hoje é a produção de ovos. Então é uma linhagem menor, né? A galinha Embrapa 51 ela come menos, é uma linhagem menor e produz ovos. Ela é específica para a produção de ovos. Com apenas seis anos de mudança da zona urbana para a zona rural, Simone fala que conquistou o espaço que sempre foi dela. Me encontrei nesse meio, estou muito satisfeita com a propriedade rural e com o produto que eu escolhi para trabalhar. Eu me sinto respeitada, meus colegas me respeitam na feira, como mulher e como produtora rural. E eu gosto muito do que eu faço, eu me realizo aqui. Tá? Gosto muito da, dessa lida. Não fica só restrita dentro de casa. Tá? Trato dos bichos, cuido das galinhas, recolho os ovos, limpo. Levo para a feira para vender, sou eu mesmo que levo, sou eu que vendo os ovos. Os clientes que me conhecem e que conhecem que eu já estou lá na feira já faz quatro anos. É, e os clientes, eles têm bastante confiança, porque sabem o produto que estão comprando. Tá? Sabem que, que é um produto fresco, é um produto novo. E eu acho assim, ó, que hoje em dia a mulher está ocupando o lugar que sempre foi dela que ela nunca soube, né? Então o, a gente tem que abraçar tudo porque não pode ficar dependente só do homem, né? O homem é importante também na lida do campo, mas a mulher também tem seu valor e muito valor, né? Porque além de tudo que a gente faz, ainda tem as tarefas da casa, como alimentação, as roupas, cuidar da casa, enfim, de tudo, né? Isso aí eu acho que eu me sinto respeitada. Tá? Me sinto até assim, ó, lisonjeada, sabe? Como as pessoas até te tratam, sabe? Eu falo para todo mundo que eu sou produtora de ovos. Ela faz parte do programa de gestão, Uh, hoje ela é a nossa unidade de referência, uma das nossas unidades de referência, onde a Simone tem toda a contabilidade dela organizada, todos os custos de gastos né, que ela tem dentro da propriedade e a lucratividade. Hoje ela consegue ver exatamente o que ela está tendo de lucro. Em cima do, da gestão, a gente tem planilhas de acompanhamento, onde são preenchidas né, então, o que ela gasta de ração, o que ela gasta. Total de alimentação com as aves, o gasto com a compra dos pintos, o medicamento, tudo isso ela tem nessa planilha e mostrar que é viável, né? Que a produção hoje de avicultura é viável dentro da propriedade, também dentro do, do programa de gestão. estão calculados o que ela tem de bovinos, o que ela para, o que ela come de batata doce e aipim. Tudo o que ela consome da propriedade para o próprio alimento, que vai ver que lá no final, e, esses valores não estão sendo gastos para comprar alimento. E sim, se torna um dentro da propriedade. E eu tenho também um, o projeto da FEAPER, que, que foi implantado ano passado, sobre as frutíferas. Eu tenho uma área só de frutíferas, que o ano que vem elas já vão começar a, a frutificar, né? Ah, e aí vai ter mais uma renda. Uhum. É. Com o apoio da EMATER e também da Prefeitura Municipal, Simone pensa nas próximas realizações com a produção dos ovos. Ah, os planos para o futuro são fazer a nossa agroindústria de ovos, tá? com a implantação do SIM da Prefeitura de Guaíba. Ah, já encaminhamos a documentação né, para ficarmos regularizados no mercado. E, e o projeto é esse, é crescer, né? ter mais aves e produzir mais. Que daí a gente vai poder colocar os nossos ovos no penai e na alimentação escolar também. Eles estando inspecionados, a gente pode colocar no nesse novo mercado. Vai ter um novo mercado para nós. Bom, o sistema de inspeção municipal uh, ele acaba por agregar valor no produto final, visto que vai ser um produto inspecionado e liberando o, o produtor para vender tanto em mercados, uh, feiras e merenda escolar dentro do município de Guaíba. A gente já está organizando, já organizou toda a papelada, já foi feita uma planta para a instalação da agroindústria e também junto com a Secretaria da Agricultura e Meio Ambiente este ano a gente fez um, uma força-tarefa para o sistema de inspeção municipal ser legalizado, ser regulamentado e estar tá aí para regularizar as agroindústrias em Guaíba. Com o apoio sempre da IMATER, que sempre está nos ajudando, até o projeto lá das frutíferas também foi eles que fizeram a Cora sempre dá bastante assistência para nós em relação às galinhas também quando a gente tem algum problema quando tem alguma coisa ela sempre nos auxilia e a gente nunca fica desamparado quando quando a gente vê que vai acontecer um problema a gente já procura eles e não deixa acontecer é um tratamento mais preventivo Simone celebra sua escolha de viver em uma propriedade rural não troco por nada da cidade, por nada. E adoro também trabalhar na feira. É uma coisa assim que, que me atrai. Eu essa vida que fora assim não, não tem parque. tem.